in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nesta segunda-feira, dia 23 de agosto de 2021. Pois é, galera, já surgiram aí alguns métodos diferenciados pra gente tá duplicando, fazendo grana alta aqui no GTA V online, exatamente, e dessa vez não é diferente, e o fundador deste glitch é o Glitchman Online, o francês aí que tá arrebentando a boca do balão, trazendo conteúdos bem bacana. Mas antes, já deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal. Galera, o vídeo e o glitch é muito top, precisamos estar numa sessão de convite, eu e o amigo, tá galera, é simplesmente insano, duplicando massivo com placas limpas, que é o melhor de tudo, um carro atrás do outro, tá galera? Percebam-se que eu estou em frente à minha garagem tuning, né? E olha só galera, esta aqui é a minha, tá? A minha garagem, mas vai servir qualquer oficina de tunagem. Você e o amigo precisa ter uma oficina de tunagem, tá galera? Todos dois vai precisar ter uma garagem de tunagem para que dê certo o glitch aqui. Vou mostrar que o amigo já está lá dentro, posicionado dentro da oficina dele, obviamente que é a mesma do que a minha, mas não tem necessidade, tá ok? Galera, é simples, tá? Com placas limpas, duplicando um carro atrás do outro, ok? Olha só, vocês vão deixar, tá galera, vários veículos grátis, pode ser o Elege, pode ser Fagios, em qualquer garagem comum, tá? Menos no motoclube, obviamente. Eu deixei dois Eleges dentro da minha garagem de tunagem, só mesmo para dar um exemplo, mas pode deixar Eleges, Fagios dentro de qualquer garagem. Tá, galera? É muito simples e muito top para a gente estar diferenciando aí dos outros métodos que ainda continua funcionando. Antes de mais nada também, se não se integrou ao nosso Discord, à nossa comunidade, então corra, venha fazer parte, porque tem salas para o PS4, PS5, Xbox e PC, tá? E não se esqueça de pedir ajuda e retribuir essa ajuda depois, tá galera? Porque é muito importante, tá bom? Olha só, vou mostrar aqui o que mais que a gente vai necessitar para estar fazendo esse glitch. O nosso caminhão, o centro de operações móvel, tá? Para a gente estar salvando, né, galera, o veículo. Eu gosto de usar essa configuração que no espaço 2, a oficina de armas ou módulo vazio. E no espaço 3, o armazém pessoal de veículos. Aqui dentro pode estar cheio ou vazio, não vai fazer nenhuma diferença, tá galera? Só mesmo pra gente estar salvando. Bom, veja que eu estou aqui fora, né? Do lado de fora da minha garagem de tunagem. Então eu vou ligar para o mecânico e vou solicitar qualquer veículo de qualquer garagem comum aí também, tá bom? A gente não vai perder este veículo, é simplesmente pra gente começar o bug aqui. Então eu vou aqui no fliperama e vou solicitar este Dominator ASP, ok? Pra gente tá começando a fazer o glitch aqui. Assim que o veículo chegar, a gente vai até a garagem de tunagem do amigo. Exatamente, ele já precisa estar lá dentro, tá galera? Então veja só que eu vou armazenar o veículo na garagem dele, ó, oficina de tuning de um jogador, tá? Do meu amigo. Clico para entrar. E assim que a gente estiver aqui dentro da oficina dele, tá? Eu sugiro que peça ao amigo para deixar o status dele aí online, tá? Porque a gente vai precisar enxergar o amigo aqui.
Bom, já estou aqui na oficina do amigo. O que, que o amigo vai fazer agora, galera? Presta atenção na tela do amigo aí que eu tô colocando. Olha só, o amigo tá lá na oficina dele, ele puxa o telefone, seta pra esquerda, atividades, e vai colocar queda de braço ou qualquer outra coisa com amigos na sessão pra tá jogando. Assim que aparecer 1/2, 2/2, 2/3 ali no canto inferior direito do amigo, ele vai me avisar. Olha só, pra quem é do Xbox é diferente, tá galera? Olha só, olha lá, chegou, tá? Então o que, que eu vou fazer agora? Eu vou procurar o amigo aqui, nos meus amigos que estão jogando agora. Aperto PS, venho aqui em amigos, jogando agora, e vou procurar o amigo. Pra quem é do Xbox, tá galera? No primeiro alerta, peça o amigo para sair, né? Levantar o telefone e ir lá e jogar serviço rápido pra tá cancelando o serviço, tá? Pro PS4 não, pro PS4 o amigo pode ficar no serviço. Então eu vou clicar pra juntar-se ao amigo, tá? PS4 e PS5. Neste primeiro alerta, o Xbox, o amigo, tem que sair do serviço. Pro PS4 e PS5, é só confirmar os dois alertas. E aí que deu este bug, já começa a apertar o triângulo, tá, galera? Ou Y, pra tá descendo do veículo. Olha só. Já desci do veículo, estou aqui na oficina do amigo, ok? Agora eu vou lá pra fora, vou sair da oficina do amigo e vou vir aqui para fora. Assim que eu sair aqui fora, o meu veículo vai aparecer para o amigo lá dentro. Olha só, galera. Apareceu, o amigo rapidamente vai entrar dentro deste veículo. E também rapidamente eu já entro na minha oficina. Olha só. Estou entrando dentro da minha oficina, o amigo já está lá dentro do meu carro, ele vai ficar aí, ok? E agora, olha só, ele aparece para o amigo e para mim, tá galera? Olha só, ok? Agora, aqui dentro a gente tem que já deixar o veículo que a gente quer duplicar. No meu caso será o Ice Futuraço, é o carro que eu mais recomendo. Porque mesmo sendo a cópia, o valor vai ser bem bacana. Vamos lá, coloque setinha da direita para a gente estar acessando a nossa oficina. Vai dar um bug aqui muito sinistro, tá galera? Olha só, deu bug, os dois carros encavalados. E aqui a gente vai fazer qualquer mudança no nosso veículo. Eu vou em freios, vou colocar aqui ó, nenhum. Original e volto pro que já estava. Clico para sair agora da oficina. A gente só precisa mesmo fazer esta modificação no veículo. Ok? Olha só que insano, tá galera? Muita gente vai perguntar se não dá para fazer o merge. Não dá, tá galera? Pelo menos a princípio não dá para fazer um merge aqui. Ok? Vamos lá. Clico para sair com X ou A. E assim que a gente chegar aqui, galera, é aquele mesmo esquema lá da Arena War, ou do Fliperama, ou lá enfim, olha só, a gente tem livre acesso aqui dentro, a gente pode dirigir aqui dentro. Então, eu vou bloquear as portas desse ICE aqui, ó, nessa coluna do elevador. Ou pode ser na porta também, tá? Mas eu prefiro colocar aqui, ó. Vou bloquear as portas. Vamos lá. Agora sim. Saio do veículo. Vamos pegar um segundo veículo para a gente estar bloqueando a porta do motorista. Galera, é mesmo só para a gente estar diversificando dos outros que ainda continua funcionando aí, tá? Enfim. Olha só, bloqueio a porta aqui do motorista. Saio do veículo, vou até a porta de entrada, triângulo ou Y, estou spawnando no ICE, triângulo de novo para sair, e agora é para valer, deu a opção de sair, X e triângulo ao mesmo tempo, Y e A ao mesmo tempo,
vai dar a piscada no veículo e temos que sair aqui fora com o veículo original. Olha só, placa zerada, tá? Agora, galera, vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar aí ou um afágio ou então um dos eleges que temos em qualquer garagem menos no motoclube. Olha só, os meus eleges estão aqui na oficina de tuning. Eu vou solicitar qualquer um, ok? Vamos aguardar alguns segundos, que é o tempo que aparece o veículo no mapa, mas ele não vai aparecer. E aí, tá, galera? A gente vai pedir o amigo para sair do veículo, galera. Exatamente. Olha só. Peço o amigo para sair do veículo e assim que ele sair do veículo, bam! Pegou a placa do primeiro elege, 404, ok? Abra o menu de interação, solicite o centro de operações móvel. Tá, galera? É, duplicando, com placas limpas, um carro atrás do outro, tá? Chegou aqui, pode estar cheio ou vazio, não importa, é só mesmo para a gente estar salvando o veículo. Vamos fazer uma nova duplicação? Então vou mostrar o passo a passo também em uma velocidade um pouco maior, tá, galera? Só para o vídeo não ficar mais extenso, ok? Olha só, o primeiro esse futuraço já está duplicado, ok? Vou entrar agora em qualquer outro veículo que esteja aqui dentro. O amigo pode ficar lá no serviço para quem é do PS4, tá? Entro na oficina do amigo e mais uma vez eu vou segui-lo, já que ele está lá no serviço, tá? Para quem é do Xbox, o amigo vai precisar bugar toda vez, ficar no serviço. Saí aqui fora, o veículo apareceu pro amigo, ele entra novamente no veículo, tá, galera? E aí, eu já entro imediatamente também na minha oficina. Entro novamente no Isso e Futuraço, setinha da direita para fazer qualquer mudança. É, mais um bug insano, ok? E aqui a gente volta, tá? Depois da mudança que a gente fez, vamos bloquear novamente as portas. E é só repetir isso, tá, galera? Centenas, dezenas, centenas de vezes que vocês quiserem aí, tá bom? Solicito o mecânico aqui o veículo que eu quero perder, um afágio ou um elege, tá? O amigo vai sair do veículo e bam! Pegou a placa novamente do segundo elege. Solicito novamente o centro de operações móvel. Entro dentro dele para estar salvando novamente o veículo, ok? E fazer isso aqui, tá, galera, na sequência, quantas vezes vocês quiserem. Duplicando com placas limpas, que é o melhor de tudo, ok? Então, já está aqui os meus dois veículos, esse futuraço, fazendo muita grana em caixa, tá, galera? Então, a única coisa que o pai sempre vai pedir para vocês é o like, para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E não se esqueçam de vender, tá, galera, somente de 2 a 3 veículos por dia, num intervalo de 1 hora e meia a 2 horas, para que vocês não caiam no limite diário aí, tá bom? Ah, e só para não se esquecer também, corra já para nossa comunidade do Discord, estamos crescendo cada vez mais, peçam ajuda e não se esqueçam de retribuir sempre a ajuda que vocês estão recebendo. Ok? Venha para nossa comunidade PS4, PS5, Xbox e PC. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.